Essa dona de casa precisa limpar o sofá, mas preferiu esperar. Com criança em casa, o sofá nunca para limpo, mas eu optei por esperar e pedir para a empresa vir depois que passar tudo isso. Álcool sempre por perto e medo de gente de fora entrar em casa. Ela conta que as idas da diarista também foram reduzidas com a pandemia. A secretária que trabalha aqui em casa, eu tive que diminuir a carga horária. Ainda bem que ela vem de moto, o que deixa mais tranquilo, porque se fosse num transporte coletivo, aí eu já pensaria duas vezes antes de pedir para ela vir. Esse comportamento de quem contrata motivado pelo coronavírus acabou gerando uma redução de 2,3% no volume de serviços no mês de janeiro aqui em Goiás, comparado com dezembro do ano passado. De acordo com o IBGE, é o pior mês de janeiro desde 2012, o equivalente a menos 4,4%. Se tivermos esses desempenhos negativos como estamos tendo agora no mês de janeiro, nós tivemos o pior resultado desde 2012, se continuarmos a ser no setor de serviços, isso pode comprometer o crescimento da economia que é esperado para esse ano de 2021. No Brasil, são 14 milhões de desempregados atualmente, 460 mil só aqui em Goiás, de acordo com o IBGE, a maioria do setor de serviços. Gente que, com tudo fechado, dificilmente consegue uma recolocação em outra área do mercado de trabalho. Isso reflete numa queda também da riqueza do país, o PIB, já que temos menos pessoas com poder de compra. E a solução para reduzir o rombo só tem uma: vacinação. Quando tivermos possibilidade de ter essa vacinação mais acelerada, esse setor tem condições de se recuperar rapidamente. Muitas pessoas, inclusive, estão poupando, né, as pessoas com a renda mais elevada, estão poupando porque não podem frequentar restaurantes, não podem viajar, então pode ser que, havendo condições, vão voltar a viajar, vão voltar a frequentar os restaurantes e todas essas atividades que estão ou estão proibidas ou não estão sendo realizadas porque as pessoas estão se cuidando nesse momento de pandemia.